esse quadro, me visitando aqui todo sábado, presencial. A gente nem deu o abraço ainda, porque o programa é todo ao vivo, mas a gente vai dar o um abraço no final do quadro. E é ela que está aqui ao meu lado, no estúdio do Revista CVN, Cláudia Feitosa Santana. Cláudia, boa tarde. Boa tarde, Feta. Eu boa passei tarde. a semana fazendo o nós... programa de manhã, então eu fico assim. Bom dia, boa tarde, bom dia. Eu fico meio <laughs> engasgada. Boa tarde, minha querida. Boa tarde, querida. Boa tarde a todos ouvintes. Cláudia, mostra teu livro, edição revisada, por favor, que, que esse livro é uma, uma coisa mais Mas maravilhosa. Falar, aí, tá bonito, todo mundo tá vendo. Eu controlo como me sinto. Que edição linda, né? Que a Pai fez. É. Tá linda demais. É bonita, né? E aí, você trouxe algumas atualizações, né, para ele. Eu controlo como me sinto. A gente fala aqui no, no Revista CBN sobre consciência no cotidiano, para que a gente possa é, se munir de informação a respeito do nosso próprio funcionamento. Da ciência por trás dos nossos comportamentos, para que a gente saiba, né? Para que a gente não caia aí em tanta coisa, principalmente em tempos de rede social, que tem muita falação, muita besteira, a gente tem aí ciência para trazer mais consciência para o nosso dia a dia. E hoje aqui no quadro, a gente vai falar um pouquinho sobre essa época do ano, né, Cláudia? Que por um lado, traz confraternização, traz encontro, até mesmo aquele. Aquele recesso, a folguinha, o que poderia ser um descanso bom para o fim de ano, mas que para algumas pessoas não é tão bom assim, traz uma certa melancolia, traz uma certa pressão. Isso é fato, Cláudia? Sim, é fato. Inclusive, é, acho que a gente pode começar falando. Tudo bem que hoje já é dia 23 e muita gente já gastou muito, É. mas o número de pessoas que se endividam por conta das festas de ano novo. É muito alto. Nos Estados Unidos, um terço das pessoas começam o ano completamente endividadas. Endividado. E eu não sei das estatísticas no Brasil, mas não deve ser muito diferente. Muita gente não tem dinheiro sobrando para gastar no Natal. E isso é um sofrimento muito grande, porque muitas acabam optando por se endividar, o que não deveria. Não deveria. Porque, assim, se é o um momento de confraternização de estar junto, é o estar junto. Não é gastar com presente. Eu me senti até culpada hoje. vou fazer uma confissão aqui para você e para o ouvinte. A nossa repórter Malumões estava na 25 de março falando sobre compras e o pessoal que foi comprar. E ela perguntou, né, Petra, você já comprou tudo? E eu falei, ai, ah, eu nem comprei nada. Eu não quero comprar nada esse ano para ninguém. Eu quero só curtir. Eu estava fazendo essa reflexão esse ano de compra não Tô criticando de forma alguma quem tá comprando os presentinhos, que coisa mais fofa, que ótimo. Mas entrando um pouco na carona do que você tá trazendo. Gente, é uma cultura que meio que obriga a gente a comprar as coisas. Precisa, é tão bom estar tá junto. Vai comprar ceia, vai dividir, sei lá, racha, sei tudo bem. Mas não sei, eu, eu fico acho, nessa. Não, inclusive a história dos vale-presente. Eu me recuso a comprar vale-presente desde que eu descobri que Concordo. as empresas que vendem vale-presente. Elas faturam uma fortuna, porque de 10% a 30% das pessoas que recebem vale presente não vão na loja. Se perde. Usar o vale presente. Se, se, perde, se perde. Gente, olha que cultura absurda. É cultura do consumismo. Isso mesmo. E com o custo de vida aumentando, as nossas preocupações. Não deveria ser um momento de mais pressão financeira. Não se sinta culpado se você não quiser comprar nada. Não, pelo contrário, você não tem que comprar. Tem que se revolucionar e, e lembrar que é o um momento de estar junto era para celebrar a vida. E muita gente vai estar muito triste nesse momento porque tem alguém hospitalizado ou porque perdeu Sim. alguém. Isso acontece também, Cláudia. As pessoas mais sensíveis, mais empáticas, tendem a ficar um pouco mais chateadas porque olham para o lado de quem talvez esteja só, sem. Olha, eu recursos. confesso, eu sempre sinto. Porque, por Você exemplo, é assim. nessa, nessa hora eu fico pensando em todas as crianças abandonadas na rua, todas as crianças que estão em alguma guerra e que estão sofrendo. Eu me sinto mais pressionada com isso porque aí eu lembro das desigualdades, dos problemas sociais e é curioso. Eu estou com a minha família, estou feliz de estar com a minha família, mas ao mesmo tempo eu também estou dividida porque eu tenho metade da família aqui, metade da família longe e porque ontem meus sobrinhos já foram para o outro lado da família e aí tem uma que ficou. Não fica é muito todo sensível, mundo né? Então, é. aquele sonho de estar todo mundo junto, sempre tem alguém que não vai estar com todo mundo junto, se sente é. dividido. E aí tem essa característica: quem é mais sensível acaba, nessa época, sentindo ainda mais. Não se culpe por isso. É. Então, olha só: eu que sei que tá aqui no livro, ou é. seja. A primeira dica, baixe suas expectativas. Perfeito. Mesmo eu sabendo e baixando as minhas expectativas, sabendo de todas essas divisões, eu não estou com todo mundo que eu amo, eu sinto isso. Mas eu sabendo que eu sinto isso e muitas outras pessoas também sentem, tá tudo bem. É via, né? É humano. Tá é normal. Exato. E o... Melhor do que ficar na positividade tóxica que Exato. ignora completamente do outro lado. E, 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 e essa positividade que ela é irrealista, ela tem um outro problema. A pessoa não se prepara. Com a baixa da expectativa, a pessoa precisa se preparar para as coisas que não pode, que podem não dar certo quando todo mundo se encontra. Aquele primo ou aquele sogro ou aquela filha ou seja lá quem for que pode fazer alguma coisa que você vai perder o seu controle Olha. você tem que se preparar para essa situação para depois você não se arrepender do que você fez dá um exemplo assim na, nas festas você diz não nas importa. festas nas festas por exemplo é justa vamos imaginar assim ah o meu pai que faz cara feia para mim hum. Desde que eu tenho 16 anos. Já 18 fiz terapia inclusive, para não chorar porque meu pai fazia uma cara feia pra mim. É o meu pai. Ele é assim, Ele é aceite. Assim. Olha só, Cláudia. Aí, eu vou, eu me descontrolar como eu, eu me descontrolava antigamente? Não, eu aceito. Eu preciso sempre me controlar, por isso que a gente precisa sempre se treinar. Ou alguma pessoa que vai falar alguma coisa exatamente o que você não pode escutar que você vai você vai estourar. Estourar. Esse preparo é super necessário. Como? Me conta, porque é um você preparo, que você não vai fazer. Ah, Janaína também está aqui com caneta, papel e caneta na mão para anotarmos este treino. Se livra da positividade toca. <laughs> Começa primeiro daí. Lugar, ou seja, seja realista. Aquela é. pessoa vai falar exatamente aquilo de novo para te provocar. E no ano passado ou no retrasado, você se sentiu provocada? Se ela quis te provocar ou não é problema dela. A forma como você se sente é sua, e você é responsável pelas suas atitudes. Então, se você não quer mandar ela calar a boca, ou se você não quer mandar ela falar assim, ficar quieta você, tipo, cala a boca você, porque eu não me conformaria de eu agir dessa forma, porque eu acho muito feio, mal educado. Então, se eu ajo dessa forma, eu não tenho como desculpa que ela fez. Que essa pessoa, o filho foi lá, né? Eu deu, não quero deu, falar. E detalhe, e não ter um olhar cínico, não ter um olhar passivo-agressivo, porque tudo isso conta. Então você ser, para você não sucumbir a essa situação, você não pode responder. Tem gente que avança. Nossa, Cláudia, que aí estraga o fim de ano. Tem gente que vai beber demais, é, vai gente. falar besteira, ou seja, esteja preparado para essas situações e como você faz para não agir da mesma forma que você critica e para conseguir controlar. Eu sei que teve gente o ano passado hum. que pegou as garrafinhas de cerveja e de vinho, foi na pia, escondida, jogou, jogou tudo para não bebida. ter bebida, porque a bebida obviamente vai te deixar ainda mais sensível a esses gatilhos. Mas uma coisa, Cláudia, não é hoje que a pessoa vai. Bom, hoje a pessoa já pode começar a respirar sim. Mas é um, um treino para a vida a gente fazer isso, né? É o que a gente fala, que eu falo no livro, é o que a gente fala sempre aqui: é um treino para a vida. E fora alguns mitos, né? Por exemplo, o mito de que é, você vai poder. É, o problema de comer demais ou de beber demais, e é que existe uma receita que você não vai ter ressaca. Não existe. Os estudos confiáveis até tem aqui mostram. Não existe receita milagrosa para você não ter ressaca. O que, que a pessoa precisa fazer? Beber pouco. Exatamente. Saber quando parar, porque a maioria das pessoas que não sabem quando vão parar, elas vão acabar agindo inadequadamente. Mas você, se não é de beber e de passar da conta, você precisa estar preparado para aquelas pessoas que você sabe que vão beber. Olha que nível maravilhoso dos nossos ouvintes. O, o ouvinte que tem o nome GT, ele, ele simplesmente mandou uma mensagem budista aqui pra gente no chat. O Lama Michel, que eu conheço, inclusive adoro, comentou uma vez que é melhor lidar com as questões de forma objetiva. Então, deixa a pessoa falar e você vai lá no seu treino. Nossa, que difícil, é budismo é puro. É mas você precisa fazer esse treino. É um treino pra vida. Eu escrevi o um livro. Eu controlo como me sinto. É eu continuo cientista treinando. Cientista budista. Cientista budista aqui, ó, ao nosso lado. Eu continuo treinando. Uma vez, um amigo meu me falou uma coisa. Ele falou assim: você sabe que eu acho que às vezes a gente vive um budismo forçado, né? É verdade. Essas situações Exatamente. é um budismo forçado. E nas redes sociais, é tanta receitinha de milagre. Não, não tem receita. Não tem, Não tem jeito. Você precisa treinar. Respirar. E você precisa se antecipar. Aquele cara vai beber demais e vai agredir o meu pai? O que que eu vou fazer? Qual é a minha postura? Eu preciso ser Porque um agente de mediação. Quase toda família de tem problemas. Inclusive aquela pessoa que é altamente eufórica, altamente feliz, que parece que o Natal é perfeito, está tudo maravilhoso. É mesmo. Primeiro que ela está mentindo. Irrita. Deve ser uma família muito pequena, né? Porque quanto maior a família, mais problemas você pode ter. É verdade. E você tem que saber se preparar. Porque a gente normalmente sabe o que, que as pessoas vão fazer e quais são os erros delas que vão, vão fazer alguém ficar infeliz ou a gente. Então tem que saber fazer, tem que saber se preparar, treinar. E baixar a expectativa. Porque no fundo, no fundo, é mais uma reunião familiar como qualquer outra. E por isso que a gente precisa desse treino. Mas eu sinto essa. Eu confesso, eu sinto essa. Essa, parece que essa pressão por estar eufórico com essa felicidade de Natal. Eu vou te fazer uma pergunta. E aquele parente que é, é irônico, que dá indireta? Meu Deus, aí esse aciona meu gatilho. Como que faz então, pra não acion, cair? Nossa, como aciona meu gatilho? Também. Aciona também? Você pra gente não estragar fundo. a festa. Mas que é o quê? Eu, eu respiro fundo e finjo que não ouvi? É isso? O ideal é você fingir que você não ouviu. Porque assim, essa história da gente achar que nós temos também o direito de nos expressar. Pra quê? Pra quê? Essa é é só pra gente. Pra quê? A pessoa tá pedindo sua opinião? Tá, tá. Ai, então que por que, que, que você vai falar? Eu não vou falar nada. É, então não vou falar se nada. Se permita não falar nada. Ou se, oh, aconteceu comigo esses dias. A pessoa. É, me cortou e falou alguma coisa. Que na verdade estava com outras palavras falando a mesma coisa que eu falei. Eu falei assim: Mas o que foi o que eu disse? Foi exatamente Igual. isso que você está dizendo. Eu falei assim, educadamente. Mas o ideal era não ter falado nada. Porque você obviamente que depois. a pessoa não gostou. E aí depois eu sempre fico triste. Eu sempre fico pensando assim: Eu poderia ter. Me comportado melhor. Eu já me comportei muito melhor. Mas eu poderia ter me comportado melhor ainda. ainda. É melhor. Aí meu marido fala assim... Por que você quer ser perfeita? Não é ser Por que perfeito, tanta eu autocrítica? Quero ser melhor, eu quero melhorar, É, eu só quero isso. melhorar. Vai é ser perfeita. Ou seja, Veja. então, Cláudia, a, a, a lição aqui desse quadro de hoje é... Para as festas, e, e porque vai ter Natal, vai ter Ano Novo também, tem várias chances de confraternização ou desconfraternização. Então, o lema pode ser assim. Você se perguntar, eu quero estar tá certo ou quero ser feliz? Eu quero ter razão ou quero ser feliz esse fim de Não ano? É nem ser feliz, é estar em paz. O que, que você Porque quer? Porque eu acho que essa palavra Feliz Natal é uma pressão. Tá. Se fosse Natal em paz, talvez a gente ficaria um pouquinho melhor buscando a paz, que é o caminho do meio, e não buscando a euforia da felicidade. Que Mostra hoje em dia na nossa sociedade tá é um produto tá associado a uma irrealidade, a uma fantasia. Porque essa euforia, quando você vai na euforia, depois você baixa. É mesmo, vai para O ideal depressão. é o caminho do meio. Estar Nosso empado. lema para essa festa de amanhã à noite: seja real, se conecte com realidade e procure respirar para não reagir. Exatamente. Olha que lição de casa. Cláudia, que o seu Pires. Natal seja lindo. Eu tô muito feliz de te receber aqui hoje. E que a gente tenha mais conversas presenciais. Vem mais pro Brasil. Não deixa a uhum. gente assim tanto tempo sem você aqui. Tá difícil, tá difícil né, danada? Não, mas vamos ver. Tá. Talvez ano que vem um pouquinho mais. Bom, semana <laughs> que vem... Mas estaremos online. Ó, semana que vem você vai estar com a Bárbara Falcão. te vejo, te revejo. Primeira semana de janeiro, então. Tá bom? bom. Beijo boa viagem de volta pra Portugal. Beijinho, tchau para todos vocês, paz, paz no fim de ano. Consciência no cotidiano, com paz seja real. Não tenta ser feliz, paz é melhor do que euforia. Repórter CBN